isso, não sei lá. Deixa eu fotografar o seu aqui um pouquinho assim. Não, vai ficar aí. Só responde, fica aqui e grava também. Ah, tá. É, como foi, como começou essa ideia de fazer essa horta? Ah, começou pela dona Maria, e a Furna se envolveu também, sabe? E uhum. A Furna veio e deu as mudas, traz mudas completas já, sabe? Uhum. Nas bandejas, né? Então a gente planta aí, faz esse canteiro e planta. Exato. Veio adubo, veio... A Furna manda adubo uhum. também. E essas coisas ajudam a escola? Só a escola. É só pra escola. Só a escola. Ah, mas qual é o nome do senhor? João Carlos Corgi. João Carlos? Corgi. Corgi. Ah, tá bom. Tá, joia. A seca prejudicou um pouquinho. Prejudicou agora, porque agora foi férias também, né? Então a horta agora tá meio desativada. Tá meio desativada. Mas tá bom. Vamos agora começar deixa... agora, só em fevereiro, agora não é começa. Já começa de novo. Começa de novo. Vou mostrar aqui a horta que o seu João Carlos está fazendo. Eu abro a... É, pode ser.